começar com perspectiva agora com dois pontos de fuga. Bom, sempre começar, né, com a linha do horizonte para a gente poder colocar os dois pontos de fuga. Bom, fazer um exercício desse sem régua. Depois, se quiser testar um mais bonitinho com régua, também dá. Mas a princípio, tenta fazer o primeiro, já que é só um esboço, só um exercício. Tenta fazer sem régua nenhuma, porque é para treinar a mão, né? Para a mão ficar um pouco mais reta. Costumo começar com uma lateral. Essa lateral pode ser um cubo, pode ser a caixinha que vocês quiserem. Eu tenho o costume de fazer predinhos, então vamos fazer um prédio. Você liga sempre essa reta que você faz, tanto a parte de cima como a parte de baixo. Liga para os dois pontos de fuga, tá? E aí você define uma profundidade qualquer, como que vocês quiserem. Define uma outra profundidade aqui. Não precisa apagar, tá? Eu vou apagar aqui um pouquinho só para vocês terem uma noção, enxergarem melhor, mas não precisa ficar toda hora apagando. Já que é só um exercício, ele vai ficar arriscado mesmo. Vamos supor que vocês queiram colocar uma sacada aqui, tá? Aqui tá a linha do horizonte. Então, eu vou fazer uma sacada um pouco acima da linha do horizonte. Uma sacada aqui bem no meio. E outra sacada bem aqui embaixinho. Então, tá. Se a sacada vai ficar do lado de cá, que é o lado esquerdo do teu prédio, você começa com o ponto de fuga do lado da direita. Lembra de fazer as fugantes bem fininhas, certo? Então aqui a gente enxerga uma sacada. Aqui é a mesma coisa, né? Pra fora. Pra fora. Mesma distância. Fechou. Aqui também. Mesma distância das sacadas. Fechou. Agora, na primeira aula eu tinha falado, né, que tudo que está acima da linha do horizonte a gente enxerga embaixo. Não é tudo, mas assim, depende muito de como o objeto está. Então você liga assim a parte de baixo dessa aqui para lá. Ah, tenta ligar um pouco mais reto que eu. Ainda não me adaptei com essa canetinha. E aí, olha só, a lateral do prédio com a parte de baixo foi aqui, ó, que cruzou, não foi? Então é só passar outra linha daqui pra lá e pronto. Olha só, já tem uma sacada. Essa aqui ela tá muito no meio da linha do horizonte, então você não vai enxergar a parte nem de cima nem de baixo. Mesma distância aqui. E aqui a mesma coisa, vai ligar ali. Parte de cima.
com esse tipo de perspectiva, que são com dois pontos de fuga, dá pra gente fazer vários exercícios. Um ponto aqui, um ponto aqui. Dá pra. Você quer, por exemplo, um prédio mais redondo? Dá pra fazer. É bom colocar os pontos de fuga lá longe, porque quanto mais longe, menos. Como é que eu vou falar? Tá vendo que ele deforma um pouco? Então, menos deformado fica o seu trabalho. Legal que quando você aprende esse princípio, dá para trabalhar com várias outras formas. Por exemplo, você quer trabalhar um rosto, uma pessoa, qualquer outra coisa. Dá para se trabalhar também, se a gente considerar a perspectiva. Se você estiver enxergando alguém, estiver olhando a pessoa um pouco mais de cima, a pessoa mais alta que você. Se você fizer uma caixa em perspectiva, já começa aqui a fazer uma pessoa. E você já enxerga, olha que a pessoa está acima da tua linha do horizonte. Depois que você pega a noção da perspectiva, não precisa mais fazer a caixinha. Você vai direto na curva. Mas treinar a perspectiva vai te dar uma noção não só de cenário, tá? Prédio, casa, até mesmo se você quiser fazer rua. Da perspectiva, ela te dá essa noção. Lembra de ligar tudo pro ponto de fuga, tá?
como se fizesse exercício, a noção da perspectiva vai acabar entrando uma hora na cabeça, não tem muito segredo. Dá para desenhar qualquer coisa que vocês queiram aí, tá? De coisas mais retas, como coisas arredondadas, dá para se desenhar. Mesmo um carrinho, se você quiser colocar, tá? Que esse carro tá enorme em relação ao prédio, mas se eu fizer menor, vocês não vão enxergar direito. E a partir desse esboço quadrado do carro, vocês vão aí arredondando, fazendo o veículo que vocês quiserem. Bem, acho que é só isso. Depois eu vou ver se eu dou uma noção de corpo humano e anatomia, tá bom? É só isso.